Muitas pessoas emocionadas acompanharam o velório e a missa de adeus ao Frei Jorge na última sexta-feira. O corpo foi sepultado no final da tarde e um grande número de pessoas lotou o convento do Carmo durante a realização de uma missa e logo depois seguiu o cortejo até o cemitério velho. Frei Jorge morreu aos 81 anos de idade, dedicou 31 anos de sua jornada como religioso ao Naí. Em nota, foi decretado pelo prefeito Delvito Alves luto oficial de 3 dias. O prefeito também acompanhou o velório e ressaltou a importância que o Frei teve junto à comunidade. Sem dúvida alguma, lamentamos profundamente, né, a morte do Frei Jorge, um homem religioso que passou a integrar a vida de todos nós unaienses. Lamentamos muito. Como prefeito municipal, quero externar aqui os sentimentos, né, a todos os familiares, a todo segmento religioso de nossa cidade e dizer do momento triste, né, que a nossa comunidade católica passa hoje aqui em nossa cidade. Frei Jorge foi referência, foi um espelho, né, da religiosidade para todos nós unaienses, para toda a comunidade noroestina. Um homem que soube dedicar integralmente a sua vida, sobretudo aos mais carentes, aos mais pobres, levando espiritualidade a todos eles, a todos nós. Então nós temos somente que lamentar e muito, de forma bastante profunda, e dizer da nossa tristeza e da tristeza de toda a população unaiense que passa por este momento de profunda dor.